Estamos aqui no mapa. Quem matou Chaves? HD. Quem matou Chaves? Só não te dou outra, porque... Você é um bom detetive, Sam? Hã? Você é um bom detetive? Sou. Jogue em HD. Jogar em HD, HD. Hard drive. Isso significa alguma coisa. Ou não. Olha o seu Madrug aqui. Quer sabemos o que contém interrogação eu. Isso aqui matou Chaves. Eu acho que o Kiko sabe. Eu acho que o Kiko sabe. Olha aqui. Kiko. Kiko. Mano, olha o tamanho desse Chaves, velho. Muito maior do que o barril dele. O que ele sabe? Aí, não sei, mas eu sei a casa do assassino vendo o carro do seu barril. Hã? Sim. Sim, por quê? Eu sou o Kiko. Ah, tá. Ah, agora eu entendi de novo. Acertou, ah, miserável. Tô, como é que ele ensinou, velho? Aqui, ó, portal. Casa do seu barriga, casa do seu barriga. Nossa, o que você tá arrumando aí pra fazer? Qual que tá aqui? Ele mora aí? Ele mora aí? É, ele mora do lado do cemitério. O que vamos fazer agora? Vamos subir nas árvores, bora lá, hein? Vamos subir nas árvores. Super pulou. Ah, like a ninja. Só uma ninja. Ninja! Oh, um checkpoint aqui. Vamos pegar o checkpoint. Parkour nas árvores. Vamos lá. Só fera isso. Parkour arborífico. Ele mora aqui. Sim, vamos entrar. Extremo. Outro checkpoint. TV. Olha, TV patrão esse. Seu barriga tá bom. Precisando do gás, ele tá saindo caro. Nossa, o tamanho dessa lâmpada, velho. 120 volts, essa p. Quem é você? Quem é você? Sou o Johnny, eu moro aqui. Você conhece o Charles? Sim, você matou ele. E tem que ir. Suspeito, senhor Johnny. O seu nome não é Johnny, será que é? Parkour, outro parkour nível fácil. Easy. Volta aqui. Alcancei ele, prendemos, fim. Não, zero. Continua. Meio falho isso aqui. Olha, são folhas. São folhas. Você me lembra Naruto? O Naruto acabou. Entrei, velho. Olha, Konoha. Relaxa, já avisou que vai ser filme. Corra, Konoha. Corra, lenda de Corra. Corra, não morra. Vamos lá. Nossa, leg. Quase. Nossa, moreno, quase. Essa Patrícia aqui tá grande, hein. Isso aqui? Pilar. Ai, meu Deus. Peraí, não consigo ler direito. Parado. Parado aí. Eu sou inocente. Então por que fugir de mim? Eu não posso dizer. Vai dizer na cadeia. Olha, pundinha, pundinha. Não, não é fake. É fake. Quem matou o Chaves? Se matou ninguém, Johnny, São Madrugo ou Kiko? Você vai no Kiko ou não? Não, o Kiko peguei não o che... Pegou o checkpoint? Peguei. E aí, quem você suspeita? Não sei. Acho que nem Johnny fugiu de nós. Johnny fugiu de nós. Não acredito que o Chaves tenha se matado. São Madrugo negou desde o princípio. E o Kiko? O Kiko, essas bochechas aí. O povo querendo bolas quadradas, ele já era, já tinha tendências malucas assim, já mostrava sintomas de esquizofrenia. Pois é. Eu acho que não foi ninguém. E você? Ninguém? Não sei, o Kiko não é estranho. Então vai lá. Quero ver. Kiko! Cadê? Onde ele foi? Era o Kiko? Tem alguma coisa aí atrás? Não, ele morreu. Você.
Então eu voto assim. No ninguém, vamos ver no ninguém. Ah, caí. Bom, vamos indicar o Johnny, né? Vamos ver o Johnny. Aí. Bom trabalho. Oh, e essa cadeia aqui mais furada que o Batman? Olha, eu acho que tá no escapa. Sim, não sou lá o... Não me perdoam para sempre. O especialista em grades, nem nada, né? É, dizendo assim, né? Mas, o que tudo indica... É meio pai. Continuação ou jogar de novo? Continuação. Vamos ver se foi esse Johnny mesmo. Ele fugiu? Vamos... Nossa senhora. Você acaba de invocar Pasquale, vamos o espírito. Pra vila Minotauro no fim. Vamos voltar. Você acabou de invocar o Pasquale, velho. O espírito da alfabetização. Sim. Cadê você? Você já foi? Já. Nossa, você não quer nem... Ah, não, ele decapitou o Chaves. De novo, ele não tava morto, velho. Matou de novo. Onde essa faca apareceu? Nas costas dele. Vamos entrar na casa do Kiko, boa ideia. Talvez com essa ele saiba. Você já se perguntou, você já se perguntou por que as portas são numeradas assim? Tipo, do 14 vai pro 71, mano. Eu sempre achei isso muito, ficava muito bolado quando assistia o Chaves. Por isso que quem mora aqui é a bruxa. 71. Não, mas olha a numeração que louca, velho. Do 14 vai pro 71. 14, 71, vai pro 72. Qual é a ordem? Não tem mais nada. É o caos nessa vila. Vai, bora lá. Eita p***! O que aconteceu? Alguém tacou fogo, acho a saída. Alguém tocou fogo, acho a saída. Nossa, certo, essa TV tá pegando fogo. Tô queimando! Tá pegando fogo, bicho! Morri! Ah, não morri. Ah, droga, é por causa que eu fiquei quicando no bagulho. Nossa, eu voltei lá pro esquilo do inferno. Vou dar um cut aqui. Uma das portas dessa aí. Tá gravando? Tá. Uma das portas de saída. Volta na direita. Tá, vamos lá. Peraí, tá voltando então, morre. É uma boa dica. Agora esquilo. Você tá ficando muito rasinho. É. E claustrofobia não pode. Eu tenho um pouquinho, vamos rápido então. Aí, aqui. Você tocou fogo na casa? Sim. Sim, fui eu, mas eu não matei o Chaves. Então quem foi? Sua barriga? Sua barriga. Sempre suspeitei daquele capitalista gordo, sujo. Vamos lá. Cadê? É aqui a casa dele? Não sei. É sim. Vamos entrar. Vestido, né? Tipo, invasão de domicílio, Aqui ele, cara. Sua faca é sua. Sim, o quê? Você matou o Chaves? Não. De novo, velho. Mas peraí, esse é o Sr. Barriga, não, Johnny? Não sei. Eu tô confuso. Que arma matou o Chaves? Cadê você? Esmagado por cubos. Você entrou e voltou. Eu acho que vou ter que dar um pause de novo, velho. Com que arma que mataram o Chaves? Super metralhador, espada, faca, picareta. Faca! Cara, foi uma ferocidade no super metralhador. Quem é cúmplice do Johnny? Kiko, seu barriga, ninguém, esse cara. Puta cara. Eu já fui esse cara, velho. Esse cara aqui, velho. Nossa, eu vou até no botão. Não é que era ele mesmo? Era ele? Não. Ah, eu caí! Então vamos no... Seu barriga, né, meu irmão? Seu barriga. Cadê o bigodinho do seu barriga? Cadê aquela pança, velho? Não tá parecendo seu barriga. Cara, eu tô vendo que foi uma coisa super linda. Não é o seu barriga? Não é o seu barriga. Que coisa, então é o Kiko. É o Kiko, certeza que é o Kiko. E o Kiko, mano? E o Kiko eu tenho que ver que não é ele. Caramba. Tem ninguém então que é o cara? Ninguém. Tem ninguém. Ninguém, o Kiko. Johnny, você não tá me enganando, a gente tá. Pelo menos arrumar nas grades, é. É. Acho que agora tá bem. Você fica. Continuação.
Continuação. Putz, não pode ser. Não. Vamos ver lá dentro. Vamos ver. A cena do crime. Uma privadinha. Isso. Tem portal aí? Tem bandeira. Foca aí. Boa. Simbora. Fugiu pela privada, né? Passou por aqui. É incrível como você encontra pessoas no esgoto, né? É. Uma picareta na mão. Você viu um cara com uma jaqueta preta? Quem é você? Me chamo Jeff. Vi, ele passou por aqui na porta com uma pessoa. Você desce no esgoto? Tem portas, sim. Ai. Pessoas vivendo ali, né? Aí peguei. Pode. Espera só um minuto. Aí voltei. Cadê você? Passei. Achei diamante, ouro. Você tá no esgoto, você acha portas, você acha pessoas. Eu você acha diamante e ouro. Olha que eu vou começar aqui o esgoto. Quase uma sociedade lá, você acha que as tartarugas ninja são boba? Então, já é. Faz tempo. Cadê? Pra onde você foi? Ah, você falou então. Pera, não tem nenhum combo aqui. Vamos, cara, achei um cara aqui, alguma coisa. Ai, meu Deus. Vai aqui, cima do bloco, não. Lado esquerdo do bloco, no bloco. Aí, achei. Isso aí. Ah, o que é esse cara? Alguma coisa bloqueou a saída, estamos presos. E perdi a picareta. Pô, você... Como assim você perdeu a picareta, velho? Alguma coisa bloqueou o caminho. Ai, perdi a picareta. Aqui, portal ali no buraco. O cara entrou aqui, ó, de lava. Vem aqui no buraco, ó. Entrou. Sucesso. Vamos atrás dele. Ih. Subindo, descendo. Olha, uma pintura, é. No esgoto, você acha pinturas. É, pezinho, árvorezinho. Obrigado por me salvar. De nada. De nada. Você aí, parado. Tá bom, não falta que você não o Chaves. Quem? Budinho. Sempre suspeitei dele. O que tá escrito? Quem é cúmplice do Budinis? É Johnny, não é? Seria bom, né? Então vamos ver. Oi. Aí, é. Vamos achar o Godinis enquanto você fica indo xadrez. Eu acho que ele tá fora, mas tudo bem. Você escapou uma vez porque ele não vai fazer a mesma coisa de novo. Pois é, né? Tá precisando do Brasil. Eu acho que nesse caso vai ser mais fácil. O Godinis mora num hotel pintado de azul escuro. Acho que é ali na direita, ou lá no fundão esquerdo. Eu vou fazer um parkour aqui. Vamos ver. O prédio que ele falou? É. Que... Por cima dos prédios, por cima dos camarotes. Acho que ela é lá no fundão. Esse aqui, bem... será? É, esse aí que você tá indo. Aqui é a polícia! Ah! Você tem um mandado de prisão? Não tenho mandado de prisão. Eu sou a justiça, não sou a justiça. Eu sou. A justiça! Isso é justiça, né? Não. Nem era, hein? Cadê? Nem era. Cadê você? Ah, eu deixei pular pra fora. Pega isso aqui? Isso aqui é um azul escuro. É. Polícia! Parado! Perdeu, Playboy! Cadê? Perdemos aí. Caralho! Então era o da. Da direita, que não é azul escuro, é azul claro, é gelo. Cara, isso aqui é Brasília, né? Olha aqui. É, eu amo o Belinho do Brasil. Acho que não é azul escuro, né? Não, é branco isso aqui. Não, é meio neutral. Olha ali, o policial. Não. Será? Aqui, ó. Você tá me vendo? É. Ali, ó. Tem um policial logo na entrada ali do
É um bagulho azul escuro. O Gudines, né? O Gudines. É o Gudines, você, Gudines? Sim, viado. Você conhece? Sim, porque. Você matou Chaves? Vixe. Chau, jovem. Você tá folgado, né? Sempre assoviando no meio da aula, achando, fingindo que as coisas não eram com ele. Seu filho lá. Por que você entrou nessa casa? Não sei, por que você me seguiu? Deixa eu ver o que você tava fazendo. Mas ele tem que entrar onde, né? Você aqui, tá, né? Essa parada aqui, né? Só que não é azul escuro, é de azul escuro. Pintado de azul escuro, meio malhado. O cara tá lá em... O cara tá lá onde? Cima! Tá lá, cima! Essa superou todos! Nossa, eu vou até falar aqui. Não, o cara faz isso de propósito. Nossa, tá osso. Tá osso, mano. Nossa, que cedinho. Nossa, aqui achei escada. Achei. Não, o cara faz de propósito, não é possível. Eu não recuso que ele faz. Tem que se esforçar. Tem que dar um nível de. Nossa. De dinheiro. Aqui. Subindo mais. Ai, caí. Estreito. Subindo mais. Subindo mais. Subindo tudo. Sobe todos os caras sem comprar. Aí, achei. Eu não consigo subir, velho. Tá bom, vem comigo no cemitério. Mas eu não falei nada. O cara já deu uma resposta sem falar do nada. Calma, cara, eu não tô indo. Estou com problemas na escada. Ah, tá bom, mas vem comigo no cemitério. Eu não falei. Cemitério. Cadê você? Quem é você? Sou o Jorge, eu moro aqui no cemitério. Pô, o cara continuou, velho. Eu achei esperando o cara aqui. Eu pulei. Vem com o seu Jorge. Seu Jorge! Burguesia. Fala aqui, né? Vamos ver. Garfield. Acho que é uma cópia da. Só que fanha dela. Amy Hamminghaus. Choral, Gasparzinha. Michael Jackson, olha, acertou o Michael Jackson, ó. 10 pontos pra Grifinória, hein? Caio. Olha, acertou. É. Caio, é. Kenny. Esse daqui não vai ficar muito tempo aqui. É, Thirst, O'Brien, Chaves. Vai cair. Cai dentro, já no túmulo. O que será que é aqui na casa da Lunga? Ah, veja lá por mim que eu meio que caí. Vamos ver. Você não consegue voltar? Não consigo. Não consegue, né? Deixa eu ver. Nem um colchão não dá. Enquanto nossos amigos viajam para a terra dos sonhos, também viajam para o perigo, aonde a aeronave gigante os levar. E sobreviverão eles ao voo? Descubra no próximo episódio.